we go. Bem-vindos a Rede Mídia, estamos aqui agora na chuva, aqui nessa área de Timbaúba, e na Semana do Trânsito. Vocês estão vendo aqui atrás de mim, tá uma galera toda curtindo aqui a Semana do Trânsito. E vamos saber se o pessoal está sabendo sobre as placas de trânsito. Hoje na chuva, né, temos aqui, vocês estão vendo, acho que está estendo já posso guardar a minha sombrinha. Então é isso, na Semana do Trânsito aqui nessa área de Timbaúba, para saber se o pessoal sabe o que é placa de trânsito. Estão tão bem informados. Então é isso, a estreia do novo programa aqui no canal Rede Mídia, o seu canal da NET. É isso aí, pessoal, estamos aqui agora vendo o pessoal trabalhando aqui, né? Estou aqui no meio do povo, no meio da multidão, aqui na cidade de Timbaúba. Então vamos ver se o povo está tudo sabendo sobre essas matérias aqui da Semana do Trânsito. Como vocês vão vendo aqui, o pessoal aqui ainda respeita um pouco os trânsitos, né? Mas tem pessoas que eu estou vendo lá atrás ali, ó, mostra lá a minha câmera, pessoas sem capacete, que é uma coisa muito importante para o trânsito, é usar capacete, e as pessoas não estão usando o trânsito aqui na nossa cidade. Ai, que burro, dá zero pra ele. Então é isso. É, aí, o pedestre também não, até os pedestres não respeitam as normas do trânsito, como eu percebi, né, Cocão? Nem os pedestres não ajudam na colaboração das leis de trânsito, né, Cocão? É isso mesmo, tem alguns pedestres que não usam a faixa do pedestre. Apenas eles ultrapassam a rua sem, na faixa do pedestre, não olham para o lado esquerdo, para o lado direito, a localização do veículo, onde vem. É uma coisa muito complicada, né? Tá, já vi que aqui está tudo bagunçado. Os agentes de trânsito tentam fazer o seu trabalho, né? Tá aqui para fazer o seu trabalho, mas o pessoal não respeita nada. Não respeita nada, nada, nada. Então é muito difícil. O povo avança no sinal vermelho, onde que no sinal vermelho vai estar parado antes da linha de trânsito, mas o povo não respeita nada aqui, não respeita nada, nada. Cadê a secretária? Da onde? Cadê ela? Daqui a pouco eu vou lavar ela com ela, secretária aqui da esse projeto também aqui nessa Timbaúba. É, amigos da Rede Mídia, estamos aqui mais uma vez de volta aqui na o cinto de segurança para ficar legal. Cadê? Aí, agora sim, vocês estão vendo aqui na Rede Mídia, fazendo a sua participação aqui, né? Estão usando cintos de segurança. Enfim, vamos aqui camaradando aqui no meio da cidade, no meio da população de Balbense, ao meio do trânsito. Estamos aqui, é o pessoal do canal da Rede Mídia, meu canal de abertura. Estamos aqui debaixo de chuva, né? É, o patrão tá foda, mas enfim, vamos lá. Sabendo aqui sobre as novas, né? O caminhão ali atrapalhando é tudo, tá atrapalhando tudo o caminhão ali. É tudo doido, tudo em rua até lado. É capaz de me atropelar aqui. Gente, calma. Sem capacete. Rapaz, se for contar quantas pessoas passam por mim aqui sem capacete, a gente perde o número de vezes que passa, né? Enfim, eu vou tentar agora dar uma de agente de trânsito. Vem cá, câmera. Vamos lá, simbora. Vou dar uma de agente de trânsito aqui na cidade de Timbaúba, né? Estão vendo aqui, a gente está aqui, né, Cocão? As nossas leis de trânsito. É, estamos vendo aqui. Agora aqui está na faixa de pedestre. Abri? Abriu, sai da frente, que abriu. Mas tá tudo errado, porque em Timbaúba não tem trânsito e nem tem ordem e nem lei. É desonestamente desonesto. Gostei, gostei. Desonestamente desonesto. Isso aí. Estamos aqui com o nosso amigo mototaxista, né? Você como mototaxista, o pessoal tá respeitando as leis de trânsito aqui na cidade? Tá não, viu, bicho? Tá não. Ah, aqui tá um caos. Como você pode ver aí, ó. Aqui era pra ter um sinal, não tem. E tá difícil aí trabalhar. É a palavra do mototaxista aqui nessa Timbaúba, né? Tá tudo difícil. Como você vê, até o mototaxista diz, tá ligado? O povo quer respeitar a lei de trânsito, mas não consegue respeitar por motivos. Tá vendo a buzina dos carros? Bota-se embora, meu amigo. Meu amigo, estamos aqui agora na cidade de Timbaúba, agora na Feira Livre da cidade, para saber se a população, né, tá sabendo sobre as normas de trânsito, como estão acompanhando aí na nossa matéria. Então vamos lá saber se o pessoal aqui... Estamos aqui agora com o nosso amigo Adeilton. Adeilton, eu quero saber de você se o pessoal, mototaxistas, motoristas, estão respeitando as normas de trânsito da nossa cidade.
De acordo com o mototaxista, quem é legalizado, quem é habilitado, conhece das leis, procura sempre respeitar. Agora sempre tem aqueles imprudentes, né? Principalmente esse pedaço de feira aqui. O pessoal trazendo, bota esses cones aqui para poder o pessoal não passar aqui, para ver se melhora lá na frente. Mas sempre fica pesado, muito pouca gente respeita, e vai virando bagunça, entendeu? E você vê a hora acontecer um acidente, porque o certo mesmo era bater um agente aqui, pelo menos no sábado, que o trânsito desse jeito, para estar ordenando. Como eu falei no início do vídeo, né, Leandro? O pessoal deveria haver um agente de trânsito aqui controlando o trânsito, tem que ajudar a senhorinha a passar ali, né? Porque aqui os agentes de trânsito estão lá na concentração, deveria vir um pra cá, né, pra dar apoio, mas ninguém merece. Eu lhe agradeço pela entrevista, estamos aqui. Falando também, como ele falou, os buracos de trânsito também é uma coisa que atrapalha o trânsito também. É falando, é outra matéria, mas entra na nossa matéria também, porque o pessoal... Os buracos de trânsito, eu acho que um buraco dele dá pra pessoa pescar. Vem cá, câmera, vem cá, vem cá. O cara dá pra pescar, o cara dá pra pescar. Estamos aqui agora com a nossa amiga Irlene Lemos, que é secretária de administração. Irlene Lemos, fala um pouco do seu trabalho, desse projeto, da iniciativa desse projeto aqui na cidade. Já vieram fazendo os projetos antes aqui. Todo ano nós nos disponibilizamos para ações de trânsito, né? E esse, mais um ano, junto com esse projeto, é um projeto do governo do estado de Pernambuco, certo? Maio Amarelo. E as prefeituras entram como parceiros, né? Timbaúba escolheu hoje, dia 30 de maio, para sediar esse movimento aqui na cidade, né? Que é um movimento de prevenção, certo? Trabalho de conscientização, né? Na realidade, a gente está aqui para conscientizar aos motoristas, aos pedestres também, pela importância do respeito ao trânsito, do respeito à sinalização, do respeito ao pedestre. E é isso aí. Nós nos unimos, certo? Nos unimos para essa ação. E hoje estamos aqui juntos, trabalhando esse movimento em prol da vida. Irlene, para levar a pessoa estar em casa, quer saber de você, da senhora, se o pessoal aqui da cidade de Timbaúba está respeitando as normas de trânsito. Seria muito bom que isso realmente já estivesse funcionando, né? Timbaúba hoje é uma cidade municipalizada, certo? É um dos interiores que está ok com a questão da oficialização da municipalização. Estamos totalmente regularizados, certo? Existem algumas situações ainda pendentes, ou seja, só questão burocrática, né? Mas assim, já firmamos convênios com a Polícia Militar, já firmamos convênio com o DETRAN, com o CETRAN, com o DENATRAN, certo? Já instalamos a nossa secretaria, que é a DMTT, que trabalha, a DMTT, que é o Departamento Municipal de Trânsito, trabalha junto com a SDS, que é a Secretaria de Defesa Social, que trabalham em parceria e no bem-estar do cidadão timbaubense, tanto no trânsito como na questão de segurança. E, infelizmente, né, a nossa população ainda não se conscientizou da necessidade de estar respeitando as regras de trânsito, né? Creio eu que é uma necessidade que Timbaúba já pede há muito tempo. Nós estamos aí entrando com parceria com algumas empresas para instalar o parquímetro, porque também vai facilitar essa ação de estacionamento, que é uma das grandes dificuldades que hoje nós temos aqui pelo fluxo de veículos que Timbaúba comporta, né? Uma das cidades que mais tem maior número de veículos é Timbaúba, aqui da cidade circunvizinhas. E nós também sentimos essa dificuldade em estacionamento. Devido a essa situação, nós também estamos trabalhando, né? O prefeito preocupado com a situação que hoje existe, está entrando aí com parceria com o departamento, onde vai dar essa assistência do parquímetro, que é estacionamento rotativo, certo? Para que esse fluxo da nossa cidade possa, o trânsito possa fluir com melhores condições. E com isso nós vamos começar a fazer a parte punitiva, né? Temos os nossos agentes de trânsito, estamos capacitando
tá certo? Estamos capacitando já pela segunda vez. Eles já são capacitados, mas assim, é necessário que a gente esteja a cada dia melhorando, né, o perfil deles e preparando eles para estar lidando com o público e o motorista, o pedestre. E acredito que mês que vem a gente já começa com a campanha de reeducação no trânsito, para que a partir de julho, que a intenção, nossa intenção é essa. Junho nós vamos trabalhar com a questão de reeducação, certo? E julho já começaremos com a parte punitiva. E aí daí vamos ter quase que forçadamente vamos ter que estar atendendo e respeitando a nossa sinalização de trânsito. Essa é a galera do Red Media, conversando aqui com a amiga Irlene Lemos. Agradeço ela pela entrevista. E estou encerrando aqui mais uma matéria de Tiago Egito para o Red Media, seu canal da NET.